Boa tarde, pessoal. Todo mundo ouvindo bem? Tranquilo? A gente já vai começar. Bem, pessoal, vou começar então me apresentando para vocês. É, algumas pessoas já me conhecem, então eu sou a enfermeira Michele, sou teleconsultora de enfermagem e estamos trabalhando já há mais de um ano no telesaúde em parceria aqui com a equipe toda e desejo a vocês então uma ótima atividade que a gente consiga conversar alguns tópicos em especial sobre os cuidados do recém-nascido e cuidados não apenas de procedimentos técnicos e sim de uma avaliação a questão de vulnerabilidade, eu trouxe algumas coisas para a gente comentar nesse sentido, para que a gente possa ampliar o nosso a nossa avaliação, o nosso rol avaliativo em relação a famílias, a prioridades, falar um pouquinho de processo de trabalho. Então, a ideia é essa. Hoje, de literatura, o que, que a gente tem? Eu gostaria de recomendar, já nesse início de, de conversa, o Ministério da Saúde tem lá, no final até da nossa apresentação, eu vou mostrar o linkzinho para vocês, mas a gente tem uma coleção nova de, de livros em PDF que são sobre cuidados com o recém-nascido, uma abordagem multiprofissional, está muito bacana. Então, se você acessar o Ministério da Saúde, lá na Secretaria de Atenção à Saúde, que é a SAS, nós temos as áreas estratégicas, e dentro das áreas estratégicas tem Saúde da Criança. Então, se você, se você clicar em Saúde da Criança, você vai ter acesso às publicações dessa área temática. E lá, você vai encontrar os volumes, eu não coloquei aqui para nossa reprodução, que são volumes pesados para download. Então, se você quiser fazer, conhecer, folhear, ver os volumes para ver o que, que você... Qual você gosta mais, se quer salvar todos, enfim, a depender da, do seu gosto, da sua necessidade, do seu dia a dia, para você saber então que são publicações de 2011, novinhas, com muita coisa bastante interessante lá. No departamento da atenção básica também lá no Ministério, só que daí agora num outro capítulo, que é o DAB, DAB, lá no DAB a gente tem os cadernos de atenção básica, que são coleções que o Ministério faz atrelado ao processo de trabalho das equipes de atenção básica. Lá a gente tem o caderno 23 que é esse caderno aqui de saúde da criança tá esse aqui você pode fazer o seu download lá ele fala um pouquinho mais sobre amamentação e alimentação tá então bastante interessante é, esse trabalho e esse outro material que eu tô aqui eu não tenho como reproduzir para vocês, só tenho ele impresso, na verdade é um protocolo que a gente construiu no Rio Grande do Sul em 2003, então ele já está, mas eu quis trazer porque são evidências muito boas de trabalho e que a gente acabou é, fazendo, contribuindo para essa para essa construção de um protocolo então na atenção básica. E aí no tempo que eu trabalhava em Porto Alegre e eu vou trazer umas mais experiências, trocar algumas figurinhas com vocês no decorrer dessa conversa, tá certo? Então, a gente vai falar dos cuidados com o RN na atenção básica. Eu coloquei aqui a abordagem da equipe de enfermagem, mas isso vale tanto para equipe de enfermagem, vale para a equipe de atenção básica como um todo. né? E eu queria falar para você também que, inclusive, o agente comunitário vai ser bastante útil se tem agente comunitário assistindo ou que depois você, enfermeiro supervisor, possa trabalhar um pouquinho essa visão, dessa contextualização. Com o seu, os, os seus agentes, com o seu grupo de agentes lá. Acho que vai ser bastante importante essa conversa, tá certo? Então, agora a gente vai passar só um pouquinho. Só ajeitar aqui um, um pouquinho do material. Mas olha só, a gente vai começar a conversar agora o é, que, que eu busquei trazer para gente hoje. A relação profissional mamãe-bebê. Então, isso é uma relação que a gente precisa estreitar um pouco mais. Né? Vou, vamos conversar o que como é que a gente faz isso durante a conversa. Vamos falar sobre a amamentação, as vacinas, né? pelo menos a necessidade de fazer as vacinas, o teste do pezinho, exame físico, acompanhamento do crescimento e desenvolvimento, né? o nosso famoso acompanhamento do CD. Rastreamento de indícios de negligência e maus tratos é um, um, um tópico que. A gente precisa hoje falar sobre isso, é, pouco sistematizado no serviço, a cultura da promoção de paz, que começa logo na infância, logo nessa relação, nesse binômio mãe e filho, essa intervenção que a gente tem, então importante, é importante conversar sobre isso, e o rastreamento de situações de risco e vulnerabilidade, que é isso que eu acrescentei, que às vezes a gente fica muito na fala técnica de cuidado com isso, cuidado com aquilo, e a gente tem... É, tende a não avaliar todas as variáveis desse contexto. Inclusive, hoje, é, rastreando situações de risco e vulnerabilidade que podem ser iniciadas lá na atenção ao pré-natal, na nossa assistência de pré-natal. Então, começo falando da importância. Então, hoje, o que, que a gente precisa entender? Então, nós trabalhamos na estratégia saúde da família, estamos no contexto da atenção básica, Trabalhamos com território compartilhado, né? nós trabalhamos com esse território, é uma população adscrita. Trabalhamos com território, é um território que eu posso chamar de fechado, mas ele é um território dinâmico. Entram e saem pessoas o tempo todo, mas nós, pelo menos, sabemos qual é a nossa área descrita, Então, nós já temos um desenho, mais ou menos, feito da, da nossa atuação, e nós somos, então, chamados à responsabilidade sanitária desse território, com toda a dinamicidade que acontece ali. Né? Porque esse território ele é vivo, ele não pode ser só uma concepção de mapeamento de onde as pessoas estão. E sim, como é que se dão essas relações, qual é a rede de apoio que eu tenho lá. Então, eu preciso conhecer um pouquinho isso para poder trabalhar. E em relação ao acompanhamento das crianças, nós temos que, que conversar algumas coisas, porque olha só. O que, que é importante? O acompanhamento do desenvolvimento e do crescimento é fundamental para a criança, porque permite evidenciar precocemente transtornos que vão afetar a sua saúde, em especial a nutrição, a capacidade mental e social. Então, aí a gente já começa a ampliar a nossa forma de atender e de verificar isso para as crianças. E aí não tem como conversar isso sem falar de processo de trabalho. Então, a, a organização do serviço precisa estar. É, ah, é, precisa é, estar, na verdade, em consonância com isso. Por quê? Se eu não tenho uma organização de serviço, então vamos pensar assim: eu preciso acompanhar as crianças. Acompanhamento de crescimento e desenvolvimento: a criança não precisa vir com queixa. Ela não vai. A, quando ela tiver queixa, quando ela tiver qualquer intercorrência, ela não vem para esse atendimento. Ela vem para um atendimento de uma demanda que é, está sendo criada por aquela situação, não é verdade? Então, o que, que acontece? A gente precisa estruturar o atendimento, garantir o atendimento dessa criança, desde o momento, então, antes dela nascer, eu já sei que eu vou ter essa criança, porque eu já faço o pré-natal dessa mãe. Então, o que, que é importante a gente entender? Que quando aquela mãe vai para a maternidade, vai para o local de referência que a gente tem para que ela tenha seu parto, eu já preciso estar na expectativa de que quando ela volte para casa, alguém da minha equipe precisa saber. Alguém precisa conhecer. Então, essa pessoa, a gente acha que o agente comunitário é uma das pessoas mais importantes nesse reconhecimento, dessa chegada dessa mãe. Então, o agente comunitário, conseguindo chegar a tempo, ele sabe, né? Ele está passando, ele já fica de olho, ele já sabe que naquela área tal fulana foi ter bebê. É importante que ele já faça essa visita precocemente para dizer o que, que tem que ser feito agora. Então, assim, precisa ter a visita na unidade de saúde. Essa, precisa, essa visita precisa. Está organizada para receber essa mãe, porque essa criança precisa fazer as suas primeiras vacinas, essa criança precisa fazer teste do pezinho, essa mãe precisa fazer a revisão, que às vezes não é feita no ambiente hospitalar, a revisão de pós-parto, a puérpera em si, precisa ser atendida. Então, a gente precisa avaliar o que, que. como é que isso vai funcionar e precisa receber essa criança. Então, tudo isso precisa ser organizado. O que, que a gente entende hoje? Que é importante que haja um agendamento. Dessa vinda para a mãe, porque às vezes essa mãe vem. Ah, não, hoje a enfermeira não pode atender. Não, hoje o médico não pode atender. Então, essa mãe vai ficar se deslocando com o RN eh, em condições, vocês viram há pouco. Agora, eu acho que aí na sua cidade também choveu. Aqui em Campo Grande choveu, então amenizou o calor. Mas você pensa, uma mãe que não tem condições de transporte, que fica indo e voltando à unidade básica por várias vezes para ter serviços fragmentados. Não parece ser muito inteligente isso. Quer dizer, a chance dela não vir alguma dessas vezes é maior. E aí ela pode faltar, por exemplo, o teste do pezinho, que é extremamente importante, por condições da forma como está organizado o serviço. Então, isso é uma coisa que a gente tem que também pensar. A busca ativa dessa mãe do RN precoce. Por quê? A gente precisa ver esse binômio é, preferencialmente até os primeiros 15 dias de vida. Por quê? Porque tem muita mudança aí. Quem trabalha com saúde da família, a gente sabe que... Nós trabalhamos com ciclos de vida. Uma mudança importante no ciclo de vida de uma pessoa é a chegada de um filho. Então, na estrutura da dinâmica familiar, isso vai acontecer uma alteração. E essa alteração, ela pode ser uma alteração que possa ser vinda com muita tranquilidade, se foi uma gravidez planejada, se a relação é estável do casal, se é uma relação que está indo bem. Né? Esse filho foi aceito durante a gestação toda, não foi uma gestação de risco, ou se foi uma gestação de risco, como é que foi o acompanhamento dessa, dessa mulher? E que situações prévias esse lar já tinha? Por quê? Se eu tenho lá uma situação de drogadição, de violência, de extrema, de extrema pobreza, de desemprego, quer dizer, a chegada de uma criança só vem é, potencializar características que já existiam lá. E a equipe de saúde precisa estar atenta a isso, Por quê? porque essa criança ela pertence a um contexto, correto? Então esse contexto precisa também ser levado em consideração, porque grande parte dessas crianças, num futuro maior, ali, se a gente for analisar, que apresentam problemas, apresentam atraso do seu crescimento e do seu desenvolvimento, são crianças que estão nessa situação que eu estou falando para vocês, que precisam ser mapeados, é, que precisa ser mapeado precocemente. Porque tem abordagem para ser feita. Tá? Para a gente conseguir garantir para essa criança melhores condições. E esse agendamento? Então, eu vou falar já em agendamento, que eu queria que vocês pensassem nisso nos serviços. Qual é a melhor forma de garantir essa chegada dessa mãe com esse bebê no seu serviço? Ela não pode ficar. É, aguardando muito, ela, não, ela tem, que, tem que estar uma coisa estruturada para ela, até porque foi planejado isso. Você sabe que se você tem uma gestante, daqui a um pouco você tem uma mulher mais RN. Então, isso precisa estar sendo pensado aí. Então, você tem lá o acompanhamento de gestante, é da sua área, então, tá, gestante, daqui a um pouco é mulher mais RN. Como é que você faz para atender isso? Então, isso precisa estar bem, é, estar bem pensado dentro do serviço. Então, a, a proposta aqui de estruturação também é sugerir para você, enfermeiro, que você faça a consulta de enfermagem intercalada com a consulta médica. É um modelo, é um arranjo de trabalho que funciona muito. Por quê? Porque no primeiro ano nós vamos ter um, uma periodicidade de, de consultas e que precisam. E tô falando em consulta. Por quê? Porque aquela informação que você dá lá fora, com essa mãe em pé, sacudindo aquele bebê numa posição que não está tranquila, tal, ela é uma informação que tende a não ficar registrado nessa mãe. Então, quando você sistematiza o espaço dessa mãe chegar com essa criança, de você atender, de você fazer as mensurações, de você fazer o exame físico, orientações e tal, você sistematiza o serviço. Sistematizando o serviço, você sabe que o que você falou no primeiro, na primeira consulta, a, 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 essa esse rastreamento que você fez de, de situações de risco, quer dizer, você já sabe. Olha, é uma mãe que está desnutrida. Bom, então só ela está desnutrida, eu vou precisar trabalhar assim, assim, assim. Não, é uma mãe que está numa situação é, de conflito com o pai, uma relação desgastante. Então, o que, que vai acrescentar no seu atendimento isso, essa informação? O que, que vai acrescentar no seu olhar? Que tipo de ajuda você vai ter que buscar para você organizar esse atendimento da melhor forma? Que literatura você vai ter que usar, às vezes, para. Né? Tem gente, por exemplo, que nunca atendeu uma mãe é, drogadita que depois, na, na amamentação, no período todo ali, está com problemas, não está conseguindo. Quer dizer, uai, às vezes é, acontece que você. A primeira vez que você está caindo nessa situação. Então, às vezes você tem. Opa, isso aí eu vou ter que ir atrás, vou ter que ver um, um, um suporte de uma literatura, eu vou ter que dar uma lida nisso, porque eu vou precisar atender. Ela é minha, paciente, eu vou ter que seguir com isso, mas eu não estou preparado. Então, a gente, nesse, é, nessa avaliação toda, a gente também consegue levantar as nossas dificuldades, isso é importante. E o papel do agente, nesse sentido, é um papel extremamente importante. Então, o agente, é, ele é esse elo entre o serviço e a comunidade, embora. Uh, algum, algumas mudanças estejam acontecendo, né? uh, ah, a pessoa não mora na área, mas uh, a importância de se conhecer essa área descrita de é extremamente importante. Isso, assim, realmente foram as primeiras características lá quando se implantou a estratégia de, de agentes comunitários e que realmente faz toda a diferença. A pessoa conhecer, a pessoa ser pertencente, se sentir ali daquele lugar, isso é importante. Então, olha só, nós temos... Uh, essa demanda de organização de serviço é extremamente importante que se discuta isso. Então, antes de você pensar em qualquer coisa, como que se oferece esse serviço? As consultas são sistematizadas. Por quê? Porque às vezes você tem aquela angústia de falar tudo do ano inteiro de vida daquela criança numa, numa conversa só. E claro que você precisa ser aquela criança precisa acompanhar. É, é, um, é uma relação de longitudinalidade que nós temos na atenção básica o vínculo também é uma outra é um outro atributo da atenção básica então nós temos aí essa questão de construção desse atendimento então essa criança pensa só assim, não vai vir uma vez só para você não você vai precisar fazer quando ela sai desse consultório ela precisa já ter a consulta agendada para quando ela volta ela não tem que ficar concorrendo com os outros que estão sintomáticos é porque porque você tem responsabilidade sanitária por, ele, por, esse, por esse binômio, por essa mãe, por essa criança. Então, essas consultas já precisam ser organizadas no primeiro ano de vida, no primeiro e no segundo, porque intensa, intensamente nós vamos ver essa criança até dois anos de idade, numa periodicidade é, menor, mais frequente, porque é uma, um período muito importante. E nesse período precisa ser considerado uma série de variáveis que a gente possa, como a gente falou antes ali, intervir precocemente ao que possa trazer retardo no crescimento, no desenvolvimento, na sociabilização dessa criança, no seu desenvolvimento como cidadão. Tá? O primeiro, primeiro núcleo que essa criança compõe é a família, o primeiro núcleo social dela é a família. Então, essa família precisa estar ajustada. Como eu falei para vocês, acabou de ter uma mudança de ciclo de vida, ou seja, a chegada de um filho é, causa mudança na dinâmica familiar, e isso a gente precisa ver como é que a família, já que nós não trabalhamos com famílias, o nosso objeto de trabalho não são as famílias, por isso chamamos, nos chamamos né, de estratégia de saúde da família, então precisamos entender a dinamicidade das famílias. Ah, tem muita gente estudando isso, a gente precisa também é, estudar bastante sobre o, a lógica de família, como é que se atende famílias, que instrumentos a gente usa, tudo isso para poder fazer então um trabalho da melhor forma possível e ter uma intervenção mais positiva. Então aqui é, essa é a primeira parte que eu queria falar sobre o processo de trabalho. Os primeiros dias de vida então, Uh, o agente deve estar atento para o regresso dessa mãe da maternidade, realizar precocemente essa visita, agendar e organizar a saída uh, desses, desses dois elementos, e pode levar o pai. É interessante que a gente sempre faça o convite. né? A gente fala muito da mãe, porque normalmente a mãe está à frente de tudo, mas a gente também fala e deve estimular o papel da paternidade consciente. E. Realizar então essa vinda, organizar essa vinda, esse acolhimento desse, desse novo elemento, esse pequenininho, e dessa mãe que provavelmente já é nossa conhecida do pré-natal. E se não for é, não, não foi realizado o pré-natal na sua unidade, acolha, né? Porque pode ser uma pessoa que está chegando no território novo, nós falamos que o território é dinâmico. Então, exatamente, tem sempre uma parte, uma porcentagem de famílias que vão e vêm e voltam, retornam, saem. Então, a gente sempre tem aí, trabalha com até 30% dessa variabilidade. A equipe de enfermagem deve sistematizar essas ações. Por que, que eu estou falando agora em específico da equipe de enfermagem? Porque os serviços mais acessados por uma mãe ou um recém-nascido são sala de vacina, teste do pezinho e os consultórios. Então, isso é extremamente importante. Por quê? Esses são espaços de construção de conhecimento. Então, por exemplo, no primeiro ano, e graças a Deus nós temos um calendário bastante intenso de vacinas, porque acredita-se, como política do Ministério da Saúde, que você tendo né, os imunobiológicos que vão tratar. E vão prevenir antes, então vão tratar da prevenção de doenças, então, como nós chamamos, imunopreveníveis. Nós já conseguimos isso com uma luta, né, no Sistema Único de Saúde. Então, hoje o nosso calendário é um calendário exemplar. Então, nós temos aí uma série de doenças, uma série de vacinas que já são contempladas, de uma série de doenças imunopreveníveis. Então, nós precisamos já explicar para essa mãe por quê? Tem muita gente que tem uma visão negativa da vacina e acha que vai judiar do bebê, é um transtorno. É uma coisa ruim, ou seja, ah, o meu bebê é tão pequenininho, vai sofrer uma picada atrás da outra. Então, nós precisamos ent entender essa lógica da mãe e conversar para que a nossa argumentação consiga driblar esse olhar realmente de dó, de, de, de pena da criança por causa da dor e tal, o que a gente precisa entender dos ganhos que essa criança vai ter com aquela picada. Todas as orientações para que essa vacina. É, decorra a situação pós-vacinal seja muito tranquila. Então essa mãe precisa ser orientada, precisa conhecê-la, precisa saber com que doenças o bebezinho dela está sendo é, é, imunizado naquele momento, quando é que ela tem que voltar, ela precisa entender essa dinâmica. O teste do pezinho, que é extremamente importante, nós temos fortes evidências para a triagem neonatal, então precisa fazer. O teste do pezinho. Dado a sua relevância, a gente precisa entender que a criança deve ter conteúdo gástrico, então ela vai mamar. Então, a partir de 48 horas, a partir do terceiro dia de vida, ela já pode fazer o teste do pezinho, porque nós já vamos ter certas enzimas é, sendo produzidas em contato com o leite. Então, com a estimulação desse sistema gastrointestinal, a gente já consegue, então, ter um rastreamento que vai evitar. É, de você perder principalmente no, na questão do, do hipotiroidismo congênito, enfim, então a, a questão da fenilalanina e, e as coisas que vocês já sabem da importância, então do teste do pezinho. Então é importante que a gente agora é sistematizar a vinda da mãe e para realizar o teste do pezinho mais precocemente. Então ele deve ser preferencialmente de 48 horas, então vamos colocar do terceiro dia de vida em diante, por conta dessa questão do conteúdo gástrico e tal, do contato com, uma, com a mamada. E até, é, precocemente, o que, que a gente fala? Até 15 dias. Só que muitos serviços ainda estendem, pela sua dificuldade de rastrear essas pessoas, até 30 dias. Mas o que, que a gente precisa entender? Essas doenças que são rastreadas precocemente, se tiver alguma alteração, elas já vão precisar de intervenção o mais rápido possível, sob perdas que essa criança pode ter. Então, quanto mais rápido isso acontecer, melhor. Melhor para quem? Melhor para a criança e melhor para esse contexto, para o contexto dessa família. Tá? Então, sempre que levantadas as alterações no teste do pezinho, a intervenção é rápida, é urgente. E a consulta de enfermagem, que aí. Muitos serviços ainda não têm, é, consideram a orientação informal lá fora, fora de um contexto fechado, de uma sala, onde a pessoa possa se sentir à vontade, acolhida para perguntar, para colocar os seus anseios. Então, a gente precisa repensar muito. E muitos serviços só estão focados na consulta médica. E eu falo, não dá conta se você deixar só para o médico da equipe o volume, porque ele ainda vai ter que atender as crianças sintomáticas, que muitas vezes vão sair do hall da consulta de enfermagem, e ainda as de acompanhamento. Então, a gente propõe, e várias são as estratégias é, bem-sucedidas, de realmente você conseguir, então, compartilhar, fazer, então, a, a alternância das, dessas consultas, então, o médico atende uma, o enfermeiro atende outra, com os critérios. Tem protocolos de consulta que você pode seguir para você ter um checklist do que, que não pode faltar nessa consulta. Vou falar um pouquinho disso. Os marcos do desenvolvimento, o que, que você tem que buscar, que reflexo você tem que testar. Então, tudo isso, nas nossas crianças, é, a gente pode fazer e a gente chama isso comumente no atendimento de pericultura onde nós vamos colocar uma série de informações, orientações, mas também que a gente vai proporcionar um ambiente de troca. E esse ambiente de troca precisa ser um ambiente onde a pessoa se sinta acolhida, onde a pessoa consiga perguntar, onde a pessoa tem esse espaço. que às vezes, ela tem uma dúvida ali que ela viu sempre acontecer na família dela, com o coto umbilical, por exemplo, e que ela, lá fora, se sente constrangida de perguntar. Mas ela não sabe, ela acha que só ela não sabe, e às vezes isso, essa barreira de comunicação a gente precisa tirar, a gente precisa efetivar a comunicação, se fazer entender, se fazer claro. Senão, a criança não ganha com isso, a mãe não ganha com isso, não há aprendizagem significativa nessa relação. E aí a gente perde. E perde muito. Por quê? Porque daqui a um pouco essa criança que não teve essa orientação dessa mãe bem feita, que não teve isso, daqui a um pouco ela chega doente para você. E aí o atendimento dela é muito diferenciado. porque quê? Porque uma criança, nós estamos falando de extremos de idade, uma criança recém-nascida tem uma vulnerabilidade maior, tem uma imaturidade do sistema imunológico, está se adaptando com barreiras, tem a questão do clima, a questão dos tecidos, da roupinha, tem uma série de coisas aí. A questão da alimentação para ela é nova: os barulhos, os sons, os ruídos, necessidade de afetividade. É, nem sempre as crianças foram esperadas, nem sempre elas foram planejadas, nem sempre elas vão para uma situação. De lar confortável, às vezes a, a vida intrauterina era muito melhor, né? e aí ela se choca com essa vida extruterina, onde ela não foi bem recebida, não foi bem acolhida, está passando por, às vezes, por negligência, às vezes por falta de, de entendimento do que está que acontecendo, conhecimento dos choros, das necessidades básicas de uma criança, e tudo isso passa. Lembrando também que nós temos alterações hormonais nessa mãe e que podem variar desde uma, de uma condição do blues puerperal que nós chamamos, que é aquela variação de humor causada aí por, por algumas alterações hormonais, podemos levar até uma uma depressão puerperal e até casos muito mais graves de psicose puerperal. Então nós precisamos estar atentos para essas condições dessa mãe para a condição de família, quer dizer, quem essa mãe tem que lhe apoia em casa? Voltando a falar, de que relação essa mãe? Nós estamos falando de família. Que conceito essa? Que conceito de família nós temos aí? Que arranjo de família? Tudo isso nosso, é nosso objeto de trabalho. Ou seja, estamos na estratégia de saúde da família. Tá? Então, nós precisamos trabalhar com famílias o tempo todo. E essa avaliação de risco e vulnerabilidade é uma coisa que eu acho extremamente importante. E nós temos aqui, na literatura, evidências muito fortes dizendo que nós precisamos ampliar o nosso horizonte. Às vezes a gente fica só pensando em trabalhar com o coto umbilical, trabalhar com o peso, trabalhar com. Precisa de tudo isso? Precisa, mas precisa ampliar o horizonte. E aí, se ampliando esse horizonte, a avaliação de risco e vulnerabilidade é importante. Tá? Então, ela deve ser papel de toda a estratégia da família. E eu vou conversar aqui, porque desde o pré-natal, tem aquelas famílias que você já sabe, aquilo que eu falei antes. No pré-natal, você já fez vínculo com essa mãe, com essa mulher, e você acaba já conhecendo a dinâmica familiar, você já sabe em que situação ela está. E, e você já sabe que quando essa criança nascer. Essa é uma família que vai precisar de uma atenção especial. Quando eu falo de uma atenção especial, é uma visita do agente uma vez por mês só nessa casa não é necess... não é suficiente, precisa de mais. Essa equipe de saúde precisa se deslocar para lá. Você precisa fazer uma visita domiciliar de um outro profissional da equipe junto com o agente. E aí vocês podem, na dinâmica de trabalho, ver quem é essa pessoa. E que essa pessoa, então, esse profissional, chegue nessa casa e consiga fazer uma leitura de dinâmica, uma leitura de potencial de violência, uma, uma leitura de como essa família está se virando nesses primeiros dias com essa criança, os riscos de acidentes dentro dessa casa, uma série de coisas aí. Então, isso é importante para a sua avaliação, como um todo o entendimento dessa mãe do que dessa mãe dessa família de como vai ser o atendimento de acompanhamento dessa criança porque tem gente que só leva o bebê para a unidade se tiver alguma coisa errada ele não entende não foi explicado não foi orientado que precisa ir periodicamente para avaliação de crescimento e desenvolvimento não sem apresentar nenhuma queixa essa não é uma consulta de queixa a consulta de queixa ela vem numa outra demanda ou seja a criança chorou diferente tá é, com febre, aconteceu alguma coisa em casa, teve uma queda, está com vômito, aumentou a, a frequência é, respiratória, está respirando muito ofegante, tem que trazer para o posto, tem que trazer para um, o serviço de saúde. Isso a mãe precisa entender. O que, que é para agora e o que, que é de acompanhamento, que é para saber como é que o filhinho dela está se desenvolvendo. Então, são coisas importantes que a gente precisa deixar claro. E dentro disso, a gente precisa entender que, avaliando essas condições de vulnerabilidade, a equipe começa a trabalhar melhor, de uma maneira mais harmônica e consegue-se gerar intervenções positivas. Duas coisas importantes: as evidências trazem que famílias que recebem visita domiciliar, essas crianças tendem a ser melhor acompanhadas pela própria família. Por que será isso? O que, que você imagina aí? Então, pensa só: aquela família que sabe que está recebendo a visita de um. De um, de um Profissional de saúde, ela sabe que junto com esse profissional de saúde vem um espaço para tirar dúvidas, então são famílias que conversam mais, são famílias que têm acesso a tirar dúvidas, são famílias que têm acesso a informações que outras não tiveram, e isso faz toda a diferença, isso é benéfico para o crescimento e desenvolvimento dessas crianças. Então, organizando o nosso trabalho, a gente acaba levando indicadores mais positivos para essa família. Então, algumas situações. Se eu tenho lá uma mãe menor de 18 anos, uma mãe que não tem escolaridade, quer dizer, por que a questão da escolaridade? Ah, tem que ter diploma para ser mamãe? Não, não é isso. Mas o entendimento dessa mãe pode, pode ser deficiente. O que, que você acha sobre isso? Por que a é escolaridade? Então, você está lá fazendo uma orientação e você nota aquela mãe com aquele olhinho para cima, para baixo, perdido no que você está falando. E às vezes é a escolaridade que está falando mais alto, ou seja, ela não está conseguindo acompanhar o que você está conversando. Então é a hora de você que já, já entendeu isso, que já trabalha dessa forma, que consegue captar essa informação, porque isso faz parte da nossa percepção. Então, você precisa perceber isso para você voltar a uma estratégia de, de, de comunicação que seja mais efetiva e que você se faça entender. Situação de violência na família. A, a violência intrafamiliar é um ponto extremamente importante. Então, não adianta você atender apenas o recém-nascido. Le, lembra, o recém-nascido está naquele contexto. Então, mapear situações de violência intrafamiliar, por exemplo, se aquela mãe no pré-natal veio com relato de violência já. Então, essa é uma criança que, que tem risco. Tem risco, porque se a mãe já sofreu violência, por que, que você acha que a criança está isenta de sofrer violência? Ela já vive num contexto de violência. Isso é importante. Isso pode atrasar todo o crescimento e desenvolvimento dessa criança. O estado nutricional materno deficiente, então, tem aquela mãe que tem uma alimentação muito ruim. E aí, por que, que ela tem essa alimentação muito ruim? Você precisa investigar isso. É que precisa conhecer. Ela está sem trabalho. Ela não consegue comprar. Por que que essa questão da, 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 da questão nutricional é importante? Essa mãe agora amamenta um outro ser. Como é que a mãe vai se manter apta à amamentação? E essa amamentação vai dar conta de, de, de necessidades nutricionais de um, de um outro ser, desse recém-nascido, que precisa captar todos esses nutrientes se ela tem uma alimentação deficiente. Então a gente precisa entender isso. Até porque isso vai fazer parte de uma série de avaliações. Crianças que são amamentadas exclusivamente por mães com estado nutricional ok, têm. Não tem deficiências vitamínicas, não precisa repor certas vitaminas até seis meses se o aleitamento estiver correto. Agora, crianças que não estão nessa condição, que não são filhos de mães, né, não são amamentadas por mães que estão nessa, nessa situação ideal de nutrição, é, talvez precisem depois de suplementação vitamínica. E aí o colega médico precisa saber dessa realidade, ou seja, em algum momento... A equipe precisa rastrear tudo isso, porque ele também não sabe o que tem que suplementar. tá entendendo? Então, isso tudo é uma coisa que a gente precisa é, ter em mente. Né? O uso de drogas e álcool. Então, tem mãe que, às vezes, durante a gestação consegue se segurar, não faz o uso do álcool, mas o bebê nasceu boom, né? acontece uma série de coisas. Mas não deve ser surpresa para quem acompanha alguém no pré-natal, correto? Então, não deve ser surpresa. Deve ser surpresa só para quem é novo no território e que está chegando agora que você vai coletar essas informações. Provavelmente o agente já é, conseguiu contextualizar essa realidade e agora a gente vai poder, então, juntar essas informações. Algumas situações que eu coloquei aqui que são sinais de perigo, tá? Então, aquela criança que não consegue mamar, então ela chegou em casa da maternidade, ela não consegue mamar. Ou ela vomita tudo que ingere, ou apresenta, apresentou um quadro convulsivo, ou aquela criança que está letárgica, ou seja, teve uma diminuição de movimentos, ela estava se mexendo mais, se mexeu menos, e, e, e por mais que estimule, isso não está resolvendo. A respiração é rápida? é Uma criança acima de 60 movimentos respiratórios por minuto tem que ser avaliada. Uma temperatura acima de 37,5 ou abaixo de 35,5, uma hipotermia precisa ser avaliada. Lembrando que o recém-nascido ele tem essas, ele é muito, ele é termolável. Vamos, vamos brincar, porque ele tem é, esses extremos de temperatura. O sistema regulador de temperatura dele ainda é muito imaturo, então ele perde calor muito rápido. Então é aquela mãe que precisa ser orientada. Na hora do banho, então, eu tenho uma lembrança muito interessante para trocar com vocês. Aqui, o nosso clima ainda ele é muito tranquilo. Agora, a gente já notou que está um pouco mais ameno, mas nós temos a, a maior parte dos dias uma situação de calor. No Rio Grande do Sul, nós tínhamos muito cuidado com isso na hora de orientar as mães, porque você imagina uma temperatura, às vezes, de 2 graus, de menos 3 e a mãe querendo abrir todo o bebê para dar banho, quer dizer, aquele bebê ele perde calor muito rápido, então o banho precisa ser orientado dentro dessa situação climática para que a gente não tenha uma hipotermia causada aí por reações externas mesmo do bebê, ou seja, como é que o bebê vai conseguir se manter nos seus 36,5 de temperatura corporal se o exterior, a temperatura externa está extremamente fria e ele tem um sistema termorregulador ainda bastante é, imaturo, né? Então, a gente tem que pensar uma série de coisas. É, a tiragem sub, subcostal, então, você abriu a roupinha do neném, você está vendo que está tendo é, movimento de musculatura acessória trabalhando, quer dizer, ele está respirando com dificuldade, ou então tem batimento de asa de nariz, o bebê tá tendo, inclusive, é uma coisa interessante, o bebê que tem um problema... É, de congestão nasal, ele não consegue nem mamar. Então, é aquele bebê que tá mamando, não consegue uma pega correta, fica agitado, balança a mãozinha, porque ele tá com um problema respiratório. Então, se ele não tá conseguindo respirar direito, ele não consegue mamar. Então, a gente precisa entender, é, a mãe precisa estar tá apta também a ver. Opa, meu bebê não conseguiu mamar agora. O que está acontecendo? Vou posicionei correto. Então, vai precisar tirar todos as, todos os fatores aí que podem, então, intervir negativamente, tá? Então, isso é importante. Cianose ou palidez importante. Então, cianose é aquele bebê que está ficando roxinho nas extremidades, na boca, no lábio. tá? Ou uma palidez importante, aquele bebê que não fica corado. É um bebê que está com gemidos. A fontanela baulada é um, é um sinal importante. Então, para a, a pra mamãe, você não vai falar fontanela, você fala moleira, né? que é o que ela vai conhecer mais. Então, aquela moleirinha mais baixa. Secreção purulenta do ouvido. Umbigo hiperemiado ou né, uma situação ali de secreção purulenta, mau cheiro, enfim, muitas infecções podem acontecer ali, e é importante. Pústulas, irritabilidade, diarreia, dor à manipulação, é aquele bebê que você encosta para fazer qualquer cuidado, a mãe em casa encosta no bebê e relata: nossa, eu pego meu bebê, eu encosto no meu bebê e acontece que o bebê chora, o bebê tem dor, o bebê está incomodado. Então, tudo isso é importante, tá? E essas condições que eu falei agora, como situações de perigo, são situações que não podem esperar. Então essas não são as situações para uma criança que vem em acompanhamento. Essa é uma criança que precisa de um atendimento, de um atendimento agora. Precisa ser visto por qualquer serviço de saúde. O serviço mais acessível que ela tiver, ela precisa. Então essa mãe precisa receber a orientação do que que é de risco. De que sinal de perigo é, para que ela saiba, não, olha, senão ela fica lá na casa dela e ela fala assim, não, mas o meu filho tem consulta no final da semana, na sexta-feira, isso é na segunda, na sexta-feira ele tem consulta, eu acho que dá para esperar. Então, ela precisa ser orientada do que, que pode esperar, o que não pode, só que não pode esperar não, nada que a gente falou ali pode, precisa ser avaliado para a gente ver que pé que está a situação. Então, precisa ser visto por um profissional de saúde. tá? E, principalmente, o profissional médico, quando a gente tem é, sintomas aí de um recém-nascido é o profissional que tem que ser é, elegido aí com, com prioridade. Então, tá vendo que se a gente consegue compartilhar algumas coisas, algumas outras elas são dos saberes específicos e às vezes aí a gente precisa da intervenção. Então, quando os paci esse, esse pacientezinho tá sintomático, ele precisa ser visto, ele precisa ser avaliado, tá? Muitas coisas podem estar acontecendo aí. E. Dentro de avaliar a situação de risco, né, o que, que acontece? Então, o, que, o que a gente encontrou aqui para orientar? Um score de risco, ele sinaliza para uma situação de maior vulnerabilidade individual, social e familiar. No entanto, a soma desses critérios pode ou não determinar melhores ou piores condições de saúde para uma determinada criança. Então, isso é relativo, a gente precisa avaliar o somatório do, das coisas. E observa-se que famílias em situação de alto risco, segundo os critérios que a gente vai falar um pouquinho, apresentam maior morbidade, crianças adoecem mais, e mortalidade, crianças morrem mais, necessitando então maior vigilância das equipes de saúde. Então, se a gente conseguir entender quais são as crianças, quais são as situações de maior risco, a gente já sabe que são crianças, são famílias que vão precisar de uma vigilância constante, ou seja. Lembra que eu falei antes? Aquela visita do agente uma vez por mês só, nessa família, nesse momento, nessa fase, com essa mudança de ciclo de vida, não é mais suficiente, precisa de mais. Talvez aquela visita que a equipe de saúde está planejando, que é a cada quatro meses, tenha que ser menos. Talvez você tenha que ter um profissional lá a cada 15 dias para você conseguir resgatar essa. Essa relação é o que está se perdendo nesse período com essa criança, tá? E isso é bastante importante. Alguns sinais aqui para a gente conversar é, em relação à, à vulnerabilidade, as situações que exigem uma vigilância muito maior que você, sua equipe, todo mundo vão precisar ter. Então, aquela criança que nasceu com peso inferior a 2,5 kg. O Apgar, no quinto minuto, foi menor que 5. Como é que você sabe disso se você não estava lá no parto? Então, aquela carteirinha, o cartão da criança que mostra, deve ser registrado o Apgar da criança lá. Então, é importante que você veja que tipo de parto que foi, se teve alguma intercorrência. Todas essas informações podem ser buscadas, tanto na história com a mãe, mas essas informações mais técnicas devem estar anotadas no cartão. A idade da mãezinha inferior a é 18 anos. Prematuridade, então, principalmente se for menor que 37 semanas, sempre vai ser uma situação que exige uma avaliação, uma vigilância em saúde. O parto domiciliar, e aqui eu, tô, eu coloquei avaliar o contexto. Não é aquele parto domiciliar que a pessoa escolheu ter o bebê em casa, que foi assistido por uma equipe multidisciplinar, que tinha ao lado dela um profissional obstetra, um enfermeiro obstetra e que tinha uma doula. No... Não, estou falando daquela pessoa que não se atentou a sinais de parto, ela não estava entendendo o que estava acontecendo e ela ganhou esse bebê em qualquer lugar, né? Incluindo às vezes no banheiro da casa, porque às vezes tem pessoas que não foram orientadas, pode não ser essa situação. Mas tem pessoas que não são orientadas durante o pré-natal aos sinais de parto. Então são pessoas que desconhecem o funcionamento, a fisiologia do parto. Então são pessoas que não estão sentindo, não estão conseguindo contextualizar, não foram bem orientadas. É um dos furos do pré-natal aí não se orientar a sinais de trabalho de parto. Então é importante a, a pessoa se perdeu e quando viu o bebê estava com a apresentação já em casa. Então é, é, é essa situação que eu coloquei aqui em especial é aquela situação que foi uma situação que é uma situação de alerta quer dizer se essa mãe não foi preparada não estava preparada para os sinais de trabalho de parto talvez a gente precise avaliar entendimento talvez a gente precise avaliar um contexto maior que ela vive a gestação múltipla sempre vai exigir uma vigilância maior o analfabetismo da mãe por essas questões de entendimento tá? e aí eu vou parar um pouquinho para contar um, um tem vários exemplos aí mas esse exemplo é um exemplo que, que, que assim, me, deixou bastante, é, me deixou bastante pensativa. Então, uma enfermeira orientou a mãe no sentido de preparar a, a, a solução fisiológica em casa para lavar a narina do bebê. E aí ela disse para a mãe: "Você coloca tanto de água e tanto de sal". Né? E, e na hora de falar da medida do sal, ela falou: "Se assim, você coloca uma colherzinha de café de sal, tá?" Resultado, no outro dia a criança chegou muito ruim para respirar e a gente foi ver, tinha muito é, uma irritação importante e a gente viu o resto de café no nariz da criança. O que, que a mãe entendeu? Ela colocou a água, ela colocou o sal e colocou a colher de café. Colocou o pó de café na, na solução nasal e lavou o nariz da criança. Então, olha só que quando a gente fala da medida, quando a gente fala, então assim, será que a gente está sendo muito claro mesmo? Né? Ah, não, Michelle, mas é óbvio, todo mundo conhece o que, que é uma colher, é, uma colher de café, uma colher de sopa. Será que, será que todo mundo mesmo? Senão, isso não teria acontecido. Então, quando a gente fala do entendimento, a gente precisa ter bastante cuidado com a forma que a gente orienta, porque a gente não sabe o outro que está recebendo a orientação como é que ele recebeu. Por isso que uma dica e uma orientação que se deixa dos materiais didáticos sempre é que você reforce, que a pessoa repita aquilo. Mas então como é que é para fazer mesmo? Vamos lá, vamos ver se vamos repassar essa informação. Aí a pessoa vai e te fala: Ah, fulana, como é que é? Ah, é assim. Então eu vou colocar a água, eu vou colocar isso, aí eu agito, não agita. Então é isso que vai é, que vai te certificar o que foi entendido, tá? Isso é importante. É, a baixa renda sempre vai ser uma situação. E aí quando a gente fala que que trabalha, né, com pessoas que têm acesso aos programas sociais são pessoas, ah, mas por que veio esse trabalho para gente cadastrar o fulano, que é do programa tal, da bolsa tal? Porque são pessoas de maior vulnerabilidade. Então, são pessoas que têm a baixa renda, pessoas inscritas em programas sociais, normalmente têm critérios de risco maior. Então, aproveite essa informação, em vez de você achar que é uma coisa ruim, aproveite essa informação como uma coisa boa e agregue lá na sua avaliação de vulnerabilidade. História de hospitalização, então. De cara já teve aí hospitalização ou da mãe ou do bebê, sempre vai ter uma, um, um critério de avaliação maior para você, vai, pon vai pontuar para a vulnerabilidade. Malformação congênita. Então, olha só, se você, por exemplo, tem lá um bebê que nasceu lá na sua área, e ele teve fissura palatina, ele teve qualquer deformidade diferenciada, malformação congênita que a gente está falando aqui, então é uma criança que vai ter uma necessidade de orientação diferenciada. Você vai ter que acionar outros pontos da rede. nós estamos na atenção básica e às vezes vamos precisar de um serviço especializado para, por exemplo, uma criança com fissura palatina ou dependendo qual é qual é a, a, a gravidade da situação, ela não vai poder ter uma amamentação igual às outras crianças. Então ela vai precisar ser passada por uma, por, por uma rede de especialistas que precisam e que trabalham com isso. Muito mais do que a gente na atenção básica. Eu hoje, por exemplo, não, não sei trabalhar especificamente com isso, mas é importante que eu saiba quem trabalha. Por quê? Porque as 80%, 90% das crianças que não têm, a gente trabalha e segura aqui. Mas o que é preciso da especialidade, a gente vai acionar a especialidade. Então, precisa também conhecer os pontos da rede para a gente mandar. Famílias que tiveram óbito em criança menor de 5 anos, quer dizer, não é para criança morrer nessa idade. Então. Por que, que aconteceu aquilo? É importante que você saiba. Você já teve o óbito de uma criança? Então, a gente precisa entender que tem critério de risco ali, que a vigilância em saúde precisa ser maior. Problemas familiares e da criança, essa contextualização que a gente fez até agora. O atraso vacinal, quer dizer, se está atrasando vacina, o que está que acontecendo? Precisa de uma vigilância maior. Será que houve o um entendimento? Será que o meu serviço também está organizado para isso? Ela atrasou a vacina porque ela teve que vir primeiro marcar a consulta, depois ela veio para fazer um teste, depois ela veio de novo para. Então, é isso. Ela precisa dizer que está tendo dificuldade de acesso, ou a gente mapear essa dificuldade sem que a mãe fale, mas que a gente perceba se ela mora na microárea mais distante, o que está acontecendo. E o atraso no crescimento e desenvolvimento. E, e isso é extremamente importante. Então com base numa avaliação bem feita, a gente vai falar um pouquinho de periodicidade. Então a periodicidade, a gente tem sugestões, a literatura atrás, as evidências, o Ministério da Saúde coloca a periodicidade, mas você vai ter também liberdade para aumentar essa periodicidade se você julgar que o risco, que esse conjunto de coisas que você conseguiu mapear aí, a equipe toda viu, que vocês avaliaram, essa família precisa de um. Tem aquela que você diz, não, essa aqui a gente precisa toda semana, alguém precisa ir lá na casa dela, pelo menos nos primeiros dois meses. Senão ela não vai amamentar, não tem essa, essa condição? Então, faça isso. Não é porque aqui está dizendo que a consulta é de tanto em tanto, que naquela que você viu que tem risco, você não vai mudar. Então, isso aqui é muito flexível. O mínimo está aqui, mas você pode é, avaliar e adequar. Então, por exemplo, se você tem aqui. A sugestão é que no primeiro mês sejam realizadas duas consultas no primeiro mês. Por quê? No primeiro mês. Evitar desmame precoce, então os problemas de abandono de amamentação se dão bem precocemente. Então é aquela mãe, gente, a mulher não nasceu pronta para amamentar, não vem uma inspiração divina e diz agora você vai. Então isso é uma coisa aprendida, é uma coisa que pode ter uma influência positiva é, dos profissionais de saúde. Por quê? Porque tem técnica para amamentar. A mãe tem a vontade, a mãe tem o ser todo, mas a técnica é ensinada. Então, a, posi a posição adequada do bebê, ou seja, tem que pegar todo o corpinho do bebê encostado na mãe, a cabeça, como é que tem que estar tá posicionada, afastar a mama com qual dedo, como é que se faz isso, não é ficar esguichando leite em forma do, de tesourinha, igual a gente vê a maior parte das, da, de mães fazendo, porque acham que é o mais. Né? E aí vai se achando que né? o achismo ali da mãe. Mas o técnico de, de saúde ele vem justamente para colocar orientações que vão favorecer esse contexto. Então, quando a gente vê essa família o mais rápido possível, esse binômio mãe e bebê o mais rápido possível, a gente consegue intervir mais rápido. Essa, essa detecção da depressão puerperal também. Por quê? Porque tem mães que simplesmente rejeitam o bebê quando o bebê chega em casa, ela não quer pegar, ela não quer dar, dar de mamar. E elas são crucificadas pela família, porque a família também não sabe, não entende que existe essa condição, então, que pode ir desde o blues puerperal até a psicose puerperal. Então, a gente precisa detectar isso. Quanto que aquela manhã E vamos de novo. A gravidez foi planejada, não foi? Que riscos a gente está identificando lá? Por quê? Porque daqui a um pouco esse bebê acontece alguma coisa com ele. Tá? Então, tem umas coisas interessantes para a gente conversar. A detecção, então, das vulnerabilidades, a, as dificuldades no manejo desse, desse recém-nascido. Então, é aquela mãe que tem medo de dar banho. Quantas vezes a gente já viu isso? Ah, enfermeira, me ajuda, eu tenho medo de dar banho, eu não sei dar banho no meu filho. Lá na maternidade, não fui eu que fiz isso, foi outra pessoa. E eu, eu preciso saber, eles levavam, meu filho dava um banho, trazia um pronto, e eu tenho medo, eu tenho medo de machucar, tenho medo de derrubar também. Nós podemos orientar, sim. Tem, inclusive unidades que já tem a bonequinha, a banheirinha, que fazem isso durante o pré-natal. Então, veja só, algumas coisas também a gente pode se, é, se, se antecipar e no pré-natal, quando tiver mais para o final do pré-natal, começar já a falar dos cuidados com a criança. Inclusive, é um, uma prerrogativa do pré-natal, preparar essa mãe. Então, é aquela mãe que precisa saber da temperatura do banho, a gente vai falar um pouquinho essa questão do banho, a questão da água, o afogamento pode acontecer com pouquíssima quantidade de água então não é a água não fica pensando que tem que ter uma piscina lá para o bebê se afogar não ele pode se afogar na banheirinha com dois dedinhos de água ele pode morrer pode então assim uma série de coisas a gente precisa entender do medo daquela mãe então isso se chama medo e esse medo ele é combatido com informação aí ela vai ficando mais segura vai gerando uma atividade mais uma atitude mais positiva uma atividade mais centrada ou seja, olha, você vai preparar tudo o que precisa para ir para o banho, aí você não vai buscar nada naquele momento, depois você passa. Ah, esqueci o cheirinho de tal coisa. Deixa o cheirinho lá. Então, ela vai começar a preparar o checklist do banho para que, quando ela coloque o bebê na água, ela não largue esse bebê. E a gente já viu situações em que a mamãe larga o bebê para ir na peça do lado da casa ela acha que na cabeça dela que é uma coisa muito rápida, mas também é muito rápido como é que um bebê asfixia. Então, tem uma série de coisas aí que a gente precisa entender. Uh, e isso precisa... E a, a prevenção de acidentes, gente. Então, isso também. Então, você fez uma visita e viu que, meu Deus, é ali que tem perigo mesmo. Então, assim, nós precisamos avaliar uma série de coisas. Ou seja, é irmão maior que cuida de irmão menor. Uma criança de 10 anos cuidando de um recém-nascido. Situação de risco. Por quê? Porque esse, recém esse menininho de 10 anos, ele não tem noção de certo, ele tem algumas noções de certo e errado, mas não para o discernimento de uma criança, de um recém-nascido. Mas a gente vê isso. Então a gente precisa mapear essas situações. E após o primeiro mês, as consultas em são su as, uh, sugeridas são aos dois meses, aos quatro meses, aos seis, nove, doze. Então veja ali que ela também tem muito próximo ao calendário vacinal. Algumas vindas vão bater. Então a mãe vem para consulta e já faz a vacina. Então você também tenta é, compartilhar isso para que a vinda dela seja aproveitada aproveitada, né? Quer dizer, se ela tem dificuldade de transporte, é longe, a questão do acesso à unidade, então dá, daria para conciliar algumas coisas. senão não ela vem, por exemplo, um dia na consulta e no outro dia tem vacina, aí ela não vem na vacina porque ah, porque ela veio no posto no dia anterior e a gente não antecipe não, né? não antecipa a vacina então o que, que a gente deve conciliar se possível nos dias pedir o cartãozinho já dá uma olhada no você não vai ter que olhar na consulta mesmo o cartão da criança então já dá uma olhadinha quando é que está prazado quando é que está atrasado a próxima vacina para ver se não vai bater no dia do acompanhamento acho que isso é importante e, e é uma questão de bom senso da gente também é, conseguir fazer isso conseguir pensar nisso tem gente que não pensa agora a pessoa vem Lá não sei de onde, num sol de rachar, igual a gente estava nos últimos dias. Tem muitas cidades, por exemplo, que não tem transporte público, né? É, vou dar um exemplo aqui, por exemplo, aqui da Oana. Não tem lá, né, Rodrigo? Não tem, não tem o, o, o ônibus que ela possa pegar o transporte. Então, ela vai botar um guarda-chuvinha que vai servir de guarda-sol, vai botar a criança embaixo do braço, vai botar a sacola no outro e vai se desabar é, caminhando. Então, assim. Estou é, dando um exemplo aqui só de. Não estou dizendo que isso acontece, mas eu sei que, que, que as, as pessoas. A gente sempre imagina que ela vai ter a opção de ah, de ter o ônibus, de ter. E quem não pode pagar o passe? Quem não pode. Então, tem uma série de coisas aí que a gente pode facilitar nessa questão logística mesmo da coisa. Porque senão, daqui a um pouco a gente vê. É... Ah, a mãe é faltosa da, na vacina, mas aí você vê que ela vem para consulta. Opa, o que, que tem? Aí você vai ver a questão dos dias ali que não estão batendo. Então, acho que algumas coisas a gente pode, é, a gente pode contribuir aí nesse sentido. Não vai, não vai ser uma coisa muito, muito difícil, não. Tá? E uma coisa interessante aqui é que depois se espaça e isso é um calendário mínimo para as crianças de baixo risco que a gente conversou. Olha ah o Rodrigo está dizendo, ó, isso pode acontecer, mas esse ano de 2012 iniciou o trabalho de transporte. Ah, legal! Eu fui o ano passado no TI, então ó, vou atualizar meu exemplo, já que da onda não vai mais valer por exemplo, não. Legal, Rodrigo, obrigada. Então, olha só. Depois desse primeiro ano, que essa criança então já teve os marcos principais, por quê? Por que a gente vê essa criança mais vezes no primeiro ano? Se tiver algum atraso, então tem famílias que simplesmente não estimulam a criança. A criança. É dado de mamar e a criança é posta para dormir. E depois essa criança só é tocada de novo na hora de mamar de novo. Então, tem, tem crianças que só só vão ter o, o único estímulo que elas têm é de mamar. E aí a gente precisa entender esse processo com essa mãe de que essa criança... Então, é aquela criança que vem, todo mundo já está espertinho olhando para um lado, ela não. Todo mundo já está fazendo, para aquela idade, está fazendo tal coisa. Aquela criança está fugindo disso. E que não tem problemas motores, não é uma mas é falta de estímulo. Então a gente precisa, né, quando você faz na consulta, quando você testa, você faz o barulhinho, você olha, você estimula, ela, ela responde. Então o que, que acontece isso? Falta de estímulo. Então, a gente precisa intervir isso precocemente. Agora não dá pra gente deixar seis meses, por exemplo, de ver uma criança dessa, que depois ela chega com um atraso muito maior. E isso a gente. A, a perda é muito maior. Então, a gente chega muito tarde na intervenção. Pode até chegar, mas chegou tarde nesse contexto. E depois de um ano, a gente já vê os espaçamentos um pouco maiores. Então, ali, 15 meses, 18 meses. né? E ali eu coloquei 14, mas não é, são 24, viu? Vera? É um 2 ali. Não sei o que, que me deu na cabeça, não. Besteirinho. Então, é aí que são as consultas de acompanhamento, tá bom? Então, corrige lá: 24. Então, a criança com dois aninhos. Prioritariamente na pericultura nós temos essa visão nos dois primeiros anos de vida porque o indivíduo está se formando né onde a gente vai ter características extremamente importantes para serem estimuladas identificadas enfim até essa questão da vou fazer um parêntese aqui da a gente fala muito né da de contra violência mas a gente também tem que fazer a cultura de promoção da paz e as crianças têm tudo a ver então assim é, vários estudos já estão mostrando que aquela criança que é estimulada ao diálogo, aquela criança que é estimulada desde pequena, ela se torna mais facilmente uma pessoa que não vai cometer violências na idade adulta. Então, olha que interessante, quer dizer, em vez da gente arrumar mais lugar na cadeia para prender as pessoas, a gente poderia estar tá intervindo na primeira infância, que é onde realmente se formam características importantes. Assim como crianças que não são estimuladas e que vivem num contexto de violência, são propensas a serem adultos que vão gerar mais violência. Isso já tem estudos já falando disso. Tanto é que estratégias em outros países e em alguns estados aqui no Brasil já estão trabalhando com o estímulo de crianças já recém-nascidas e até Uh, acho que a idade, se não me engano, de cinco anos, trabalhando o diálogo, trabalhando uma série de coisas, trabalhando o, o contexto familiar, a mãe, o pai, o contexto, quem vive naquela casa, para que a convivência seja mais harmônica, porque isso contribui para a formação dessa criança. Né? Então, isso é uma coisa já que, que, que já se fala muito e já, já tem estudo sobre isso. E na consulta em si, quando a gente estiver falando dessa consulta de avaliação, então, esse bebê vai chegar, ele não vai vir por motivo de queixa, ele vem porque ele tem que vir, ele vem porque já está marcado para ele chegar ali para você. Então, esse momento de avaliação da relação mamãe-bebê é um momento de você ver. Então, como é que essa mãe chega, né? É, trazendo esse bebê na consulta, ele é um embrulho que está embaixo do braço, de qualquer jeito, você já nota uma relação de carinho, você está notando uma relação de repulsa da criança, você já começa a ver. Né? Esse bebê está cuidado, não está cuidado, que traços de cuidado você está enxergando, que traços de afetividade você está enxergando nessa relação, que segurança esse bebê está recebendo. Tá? Uma série de coisas aí que a gente começa a pensar. Então isso deve ser feito a cada consulta. A cada consulta precisa ter essa avaliação dessa relação mamãe e bebê. E estimulada a participação do pai. Estou falando aqui mãe o tempo todo, mas a gente a paternidade precisa ser estimulada também. Então tem famílias que vêm na consulta de acompanhamento e que o, o companheiro vem, né? Seja ele ou ela qual for. Então a gente também hoje tem as conformações das novas famílias. Não tem então crianças com pais do mesmo sexo, então tranquilo. Então a gente já não fala mais ela ele, né? Ah, o parceiro, a parceira, quem vier. A paternidade então é exercida de forma responsável, de forma colaborativa a amamentação assistida e a amamentação em si. Então o foco à amamentação ele precisa. Então a gente tem uma evidência forte que a criança seja amamentada exclusivamente até os seis meses para garantir é, é o modelo de alimentação saudável previne uma série de coisas, incluindo diabetes, obesidade, doença cardiovascular, aumenta a ligação mamãe e bebê aumenta a segurança da criança pelo vínculo afetivo que ela estabelece, a formação aqui da cavidade oral, enfim, os músculos, todos aqui são. É, exige, existe um ganho para isso na amamentação, uma série de coisas aí. A gente só coloquei os principais: a questão da imunidade, é, a criança fica menos doente, enfim. Isso a gente. É, acho que, que quem está ouvindo aqui, tem muita gente que é lá da Rede Amamenta e que acaba já está tá fazendo um estudo mais elaborado da questão do aleitamento materno, pode nas suas unidades é, multiplicar mais e conversar mais sobre a amamentação para todo mundo, socializar isso. A gente tem em Mato Grosso do Sul uma série de multiplicadores da Rede Amamenta. E essa questão de oferecer o apoio, encorajar, tirar dúvidas e observar a mamada precisa ser feita na consulta também. Então é aquele bebê que tá agitadinho, você fala: "Mãe, pode pôr para mamar". Ela acha que você tá abrindo uma exceção para ela. Ah, não, né? Durante a consulta deixa mamar, porque é o momento de você observar essa mamada. Os conflitos que se tem, se a pega está correta ou não, o posicionamento que ela coloca, se depois de mamar, você já fala, mamãe, você vai colocar ele para rotar, já vai fazer orientação para prevenção de aspiração de vômito. Então, uma série de coisas aí que a gente já faz uma intervenção naturalmente nesse processo. Não é uma coisa, não, agora faça isso, agora faça aquilo. Naturalmente nesse processo. Então você já faz a amamentação assistida, por isso a importância de ter um lugar reservado para fazer isso, tá? Não é lá na sala de espera que tem um monte de gente andando, gente chamando, o telefone, que você vai conseguir fazer isso dessa, da melhor forma. Então, você está ali no ambiente, observa essa mamada, observa se essa criança está fazendo esforço para mamar, observa se ela consegue fazer o barulhinho de que está deglutindo, se a, o, o narizinho dela está livre para ela mamar, se ela está encostando o corpo na mãe, né? A, como é que essa mãe se sente para amamentar, porque aí você vê essa questão do vínculo, tudo isso. Então, isso é extremamente importante e isso precisa se repetir. Então, essa é essa informação que vai. Então, avaliar. A relação mãe-bebê, avaliar a amamentação, isso você vai fazendo sempre. Porque as dúvidas, por exemplo, nesse momento ela não tinha dúvida, mas com dois meses. Ela teve uma dúvida. Chegou a tia que foi visitar, não sei quem, e que trouxe uma madeirinha pequenininha com chá de erva doce. Porque ela criou todos os filhos dela tomando chá de erva doce. E aquele bebê vai receber o chá de erva doce. Então, se essa mãe está orientada, ela vai dizer assim: não, não, mas eu estou amamentando e agora, tia, a gente só dá o leite, viu? O leite tem água, tem tudo que o bebê precisa, ele vai estar tá bem nutrido. E essa tia vai dizer: é, no meu tempo usava erva doce, né? Então assim, a gente vê muito é, essas, essas questões aí que são importantes. E, e aí a mãe começa a aprender a lidar com, é, com essas coisas. Por quê? Porque toda mãe vai sofrer intervenção, né? Quem não ganha uma visita que vem já é, com uma outra informação, com uma outra intervenção. Né? Quantos bebês, a gente vai fazer a visita e se chegar lá, o bebê está enfaixado as pernas. Por quê? Porque para ter perna bonita, se for bebê menina, para ficar reto, teve muita gente que foi criado assim, com a pessoa enfaixando, né? para as pernas ficarem retas. Olha só, nem usa mais isso, mas a gente às vezes ainda encontra. Né? O umbigo, a faixinha né? do enxoval, já, já chega aquela ti e presenteia com seis faixas. Nossa, tem umas até coloridas, tem do Mickey. Aí a gente fala, ai meu pai do céu, né? Não, então agora, olha, mamãe, precisa ter a ventilação, então tranquilo, não vai mais enfaixar. Não sei se alguém já tinha te falado de enfaixar, não, hoje a gente não usa mais, ele fica abafado, a possibilidade de fazer uma infecção é maior. Por quê? Porque isso no tempo certo, quando vem a tia com o presente da faxinha, ela agradece, mas ela já sabe que ela não vai usar. porque quê? Porque ela já foi orientada. Avaliar se foi realizado o teste do pezinho, isso nas primeiras consultas ali, depois. Que já foi perguntado isso, tudo bem, né? você já vai estar de posse dessa informação, mas aquilo que a gente já falou do teste do pezinho, então, extremamente importante. E as primeiras vacinas. Então, nesse momento que eu estou falando de recém-nascido, a gente tem as primeiras vacinas, mas depois, na sequência, essa é uma pergunta que não quero calar. Então, você vai pegar o cartão e vai estar sempre avaliando. Olha, mãe, no dia tal tem vacininha para fazer, no dia tal. Então, do seu jeito, do jeito que você fala, mas seja muito claro, muito objetivo e consiga. Essa questão, porque se a mãe está em atraso, vacinal, é momento de você saber. Mãe, está tendo algum problema para vir à unidade, para fazer a vacina? Aí ela vai te dizer: Olha, eu não estou conseguindo vir fazer a consulta e ir na vacina quando é de um dia para o outro. Não, olha, eu estou. Tô... Na verdade, esse dia aconteceu isso. Aí ela pode, você pode ser, é, nesse momento, o veículo de saber. De que o filho dela teve reação vacinal. Não, é que na outra vez aconteceu isso, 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 eu não vim aqui de volta, não trouxe, eu não sabia o que fazer, aí eu fui lá no 24 horas, porque o meu bebê ficou vermelho, ficou isso. Então aí você já vai conhecer o que, e vai ter noção de dizer o que, que é uma reação esperada e o que, que exacerbou. Tá? E. Explicar a importância das vacinas, isso precisa ser reforçado a cada consulta, tá? Senão ela acha que tem muito que. aquilo que a gente comentou antes. Então, isso é uma coisa que, que firma na sua consulta, na consulta médica, isso deve aparecer sempre, tá? E o que, que é esperado? Mãe, olha, dói, é, vai ficar dolorido. Então, você evita pegar esse local onde foi feito, pode ficar avermelhadinho, pode fazer, tá? Então, é, isso é, é tranquilo, né? Pode fazer com que a criança fique mais agitada, mais um chororô nesses primeiros momentos da pós-vacina, tá? Se aparecer isso, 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 você volta aqui, deixar esse canal aberto para a mãe. Isso é importante. É... Aqui eu queria parar um pouquinho, porque esse momento da, da amamentação, o, nesse caderno 23 do Ministério da Saúde, eles até trazem uma coisa bem importante. Sabe o que, que é? é? Eles publicaram aqui que, fazendo pesquisas com as mães, as mães dizem que se sentem pouco uh, orientadas pelos profissionais de saúde. Em relação à amamentação e o espaço de tirar dúvidas. Então a gente vai mudar essa, reali essa realidade. A partir de agora a gente já sabe que elas estão se queixando, está escrito nesse caderno, e a gente vai fazer uma avaliação da nossa orientação, quer dizer, quanto que a gente ensina realmente. Lembrando, essa inspiração divina não vem, né? Estou brincando aqui, mas não vem isso quando a criança nasce. Então essa mãe precisa aprender a amamentar. E nós somos as pessoas mais. É, é, mais indicadas para fazer esse processo, por trabalharmos aqui na atenção básica e por avaliarmos, sermos responsáveis por um território sanitário. Então, isso é importante, tá? Observar a mamada, ver o que está desajeitado nesse processo e fazer um levantamento de tudo que pode fazer com que essa mãe desista de amamentar, porque às vezes ela tem tanto problema de amamentação que eles não se encaixam ali que ela larga de amamentar. E aí a gente precisa entender nem toda mãe tem condições. Então o melhor alimento materno, melhor alimento para o bebê leite materno. Depois as formulações lácteas, o que vão vir implicação de custos, né? Porque a última alternativa vai ser o leite de vaca, não é verdade? Então você que já sabe isso já tem que fazer com que hoje qual é a mãe que tem o poder aquisitivo de comprar formulação láctea específico para tal idade? O custo é muito alto. Então, se ela tem a própria fábrica, né, que da felicidade do seu bebê, do crescimento ali, a fórmula mágica que é, o, que é o leite materno, a gente precisa insistir nisso. E insistir significa ter técnica. E aí eu volto para falar do caderno 23, que ele bate muito na amamentação. Por que, que você acha que o Ministério da Saúde criou a rede amamenta? Porque ele viu que ainda tinha abandono precoce de amamentação de pessoas que potencialmente podiam amamentar tranquilamente. Então cabe ao papel do profissional de saúde fazer esse aconselhamento. Organizar para que a gente tenha é, essa visão desse bebê tranquilamente mamando, fazendo a boquinha de peixe, fazendo, é, tendo todo um, né? Aqui ela ainda não afastou aqui do narizinho para mostrar, tá? Mas é importante isso. Em toda consulta precisa ter avaliação antropométrica. Por quê? Porque ela é teu parâmetro para avaliar crescimento. Então, crescimento, nós temos uma série de instrumentos que são as curvas, os gráficos que já cruzam variáveis de altura, com a idade, o peso e tal. E isso você vai preencher. Então, você vai fazer a avaliação antropométrica, você vai ter o peso correto, a altura é correta, gente, atenção: na hora de fazer a mensuração da altura, tem critério para isso. Não deixa a criança com a perninha fletida, nada disso. Então, organizar isso. E o perímetro cefálico, por quê? O perímetro cefálico vai indicar o crescimento cerebral dessa criança nos primeiros anos de vida, porque ela vai crescendo, ele tem espaço. Então a gente pega ali crianças com hidrocefalia, criança com macrocefalia, crianças que não vão, que vão estar muito fora do padrão de perímetro cefálico, então precisam ser detectadas. Isso é um, é um importante indicador aqui. E colocar no gráfico: tem muita gente que faz as consultas de acompanhamento. E que não tem preenchido isso. Então, você não sabe é, interpretar. Põe no gráfico, e aí você olhando lá é que você vai fazer a interpretação das informações desse contexto. Algumas informações podem ser mudadas a curto prazo, como o peso, por exemplo. Então, você tem uma criança que está com dificuldade de mamar. Ela não teve, ela ganhou menos de 20 gramas lá no dia, então, opa, tem alguma coisa. Então, olha só, mas essa criança. Você tem tempo de intervir, por quê? Porque você já viu que naquela consulta, na hora de fazer a mamada assistida, você viu o problema. Então, você já organizou. A tendência dessa criança já é, então, corrigir essa perda de peso, manter e ganhar. Então, você só sabe disso se você interpretou a informação. E isso é uma coisa que precisa ser sua meta de trabalho. E você precisa escrever no prontuário que aconteceu isso. Que houve perda, tarará, por quê? Porque o próximo profissional, vamos dizer que vocês trabalhem com as consultas intercaladas, o outro profissional precisa já começar dali, de posse daquela informação. Opa, mãe, olha, aconteceu isso aqui. Como é que tá? O que você achou que melhorou? Quais são as dificuldades que você está tendo? Tudo isso. Uh, fazer, então, a questão da, do quadril, né? Então, a gente tem aí crianças com disfunção de quadril, e a gente precisa fazer a ortolânia nos primeiros meses, então, vai fazer a manobrinha de ortolânia, não esquece de fazer. O exame físico, ele deve ser, então, céfalo podálico, conforme a gente aprendeu, então, aqui fica para as consultas médicas e de enfermagem, então, fazer o exame físico completo, a implantação da orelha, o movimento ocular que... Né? É a primeira musculatura que vai começar a ter uma fixação, uma organização, mas com o passar do tempo. Então, no primeiro momento, aquele olhinho está mais descoordenado mesmo. Aí vem a mãe: Nossa, enfermeira, me ajuda. Meu filho é vesgo, tem algum problema? Então, explica essa questão da imaturidade muscular. tá? Faz tudo isso. É, a avaliação dos marcos do desenvolvimento. O Ministério da Saúde tem até uma fichinha que coloca assim: realiza isso com tal idade, realiza aquilo com tal idade. Você tem uma noção disso para você ter parâmetros. Né? Testar é, os achados fisiológicos. O que, que, que são achados fisiológicos? Então, ah, é a mancha mongólica, milho, um sebáceo. Então, é aquela criança que vem né? é, toda pintadinha, crianças que perdem leite. Então, assim, tem toda uma questão nos primeiros dias de vida da, da influência hormonal da mãe. Então, sai um pouquinho de leite da mama, a mãe fica louca, meu Deus, é câncer de mama, é alguma coisa assim. Não, é feitiço. Nossa, já ouvi de tudo disso. Então, explique para ela o que, que acontece, tá? As maminhas engurgitadas num primeiro momento, com a questão mais doloridas. Então, isso precisa ser avaliado na consulta. Os achados fisiológicos, então, a mancha mongólica, que ela vai se redimir, né? E o seu filho não é manchado, não é assim, isso, vai, isso pode acontecer. Mostrar para a mamãezinha que a respiração dele, primeiro, é diafragmática, é uma, é uma respiração mais abdominal, pela barriguinha, que depois, conforme a caixa vai amadurecendo aquela musculatura, ele vai passar para um outro tipo de respiração. O que, que é esperado, por exemplo, os menininhos, né? A questão do... do do, do testículo, a descida. Então, tudo isso tem que palpar na hora da consulta. A higiene do períneo: como é que se faz? Nas meninas, como é que se faz? Nos meninos, que não é mais para estar tá expondo, né expondo do jeito que era a questão do, do da, da limpeza. Uma limpeza bem tranquila, né? muito levezinha, não é para ser feito nada de exercícios para que não está mais indicado isso. Então, muito tranquilo isso. A questão da, da pele a questão da hidratação dessa pele, os cuidados. Então, no mesmo no momento que você está abrindo o bebê para fazer o exame físico, você já vai orientando. Olha, mãe, tá vendo isso aqui? É assim, é assado. A questão das preguinhas se são se estão no mesmo parâmetro, já te vê se tem alguma se a criança é síndrômica, Uma série de coisas aí que a gente pode fazer. E eu acho que o exame em si é muito bacana quando você faz ele compartilhado com a mãe, porque você já vai mostrando o que, que é. Ó, oh, mãe, não é para usar cotonete no ouvido, não precisa. A limpezinha é só externa, você põe seu dedinho numa fraldinha e limpa. O coto umbilical é o, o álcool a 70. Então, chega às vezes aquela criança cheia de meleca, cheia de coisa, que colocaram lá pasta de dente, vai saber o que colocar, colocam de tudo. Aí você só pergunta, mãe, olha, não, hoje está usando isso. Olha, a gente orienta. Isso, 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 porque às vezes lá na maternidade o pessoal também não falou, e aí chegou a tia com a pasta de dente, com a pasta de café, com tudo que vocês com a teia de aranha, tudo que vocês já viram, né? moeda, tudo que vocês já ouviram falar e ainda tem mais histórias. A avaliação da genitália, ah, isso é importante também, inclusive em todas as consultas que você fizer de criança nessa, nessa faixa aí, você vai cuidar. Por quê? Porque agora a gente também tem que ter um olhar para a violência. Tá? Então, aquela criança que tem algum tipo de escoriação, alguma coisa, a atenção, tá? Corrimentos inespecíficos para uma criança que não é esperado, quer dizer, uma série de coisas aí a gente precisa ver. Uh, mas voltando aqui nessa idade que eu estou falando bem do nosso recém-nascido, a avaliação de reflexos, então, os reflexos principais, o reflexo plantar, o palmar, então, são os reflexos básicos, tá? Você fazia os estalidos para a criança estar desperta ou não, a questão da audição, então, tudo isso é importante. Essa questão do coto umbilical, se você já puder fazer a limpeza assistida junto com a mãe, você já faz antes dela fechar a fraldinha. Fechou a fraldinha, a fraldinha não deve cobrir o coto umbilical, deve ser antes, então, para ficar ventilado. Então, você já aproveita, em vez de só você falar, você já faz ali com ela. Isso é extremamente importante. Por isso que o ambiente da consulta é um ambiente extremamente construtivo de, de, de orientação mesmo, assim, é uma construção. E você deve falar, tem evidência forte para isso, a prevenção de acidentes nessa idade. Então você deve falar do banho, como é que vai proceder esse banho, que a pessoa precisa juntar todas as coisas do banho, não ausentar nenhum momento, deixar essa criança segurar de um lado com o braço e olhar para lá. Esse momento do banho, ela tá ali só para isso, tá? Evitar a questão de queimaduras, testar a água do banho. Então são coisas extremamente importantes. Prevenção de queda, não é para deixar esse bebê na beira de nada. É, na hora de segurar, não para crianças menores, não devem segurar. Então, é, não deve ser carregado em moto, em bicicleta, uma série de coisas que essa criança precisa. A questão do sufocamento, então tem gente que coloca aquele travesseiro que é muito mole, a criança afunda a cabeça, a borda do travesseiro vem tampo o nariz. Então, o travesseiro tem que ser firme, a escolha do travesseiro é firmezinha. Ah, não tem condição do travesseiro, então não põe, não vai adaptar aquele mole que tampa o nariz da criança, tá? Uh, a questão dos cobertores, né? Da, da, da cobertinha da criança tem que ser uma cobertinha leve, não deve ser nada que prenda, que ela não consiga mudar de posição se ela se sentir desconfortável. Os traumas com os alfinetes, aquelas coisas que as mamães colocam, às vezes, para botar broche, a, né, o adorno, enfim, então isso pode ser pérfuro e pode realmente dar e dar acidentes importantes. Então a gente desencoraja tudo isso, tá? Uh, outra coisa que a gente desencoraja é a criança com a chupeta enrolada com, a, com o cordãozinho no pescoço, uma que essa chupeta não, não, não deve ter esse significado de pertença à criança e nem a questão de nada amarrado. Então, é, tudo isso deve ser levado em consideração nessa conversa que você está falando e deve ser falado. tem evidência nível 1, evidência forte para que a questão do acidente seja sempre trabalhado na consulta. A saúde bucal. Então, não é porque não tem dente que a criança não deve receber as orientações de higiene, então, com a fralda e umedecer né, com, com água aqui para tirar aquele restinho de leite. Então, acho que o pessoal da saúde bucal vai falar também sobre isso, mas esses cuidados são básicos e o cuidado com o dente ele começa antes de nascer o dente, né? Com uma alimentação correta, com uma, uma higiene correta, sem nenhum tipo de, de negligência. E uma coisa interessante da gente saber é que, vendo a situação bucal dos pais, a gente pode imaginar qual vai ser a, a, a relação que eles têm da importância da higiene oral da também da criança. Então é importante que você faça uma intervenção positiva. Tá? É, normalmente, um, uma sugestão também que eu coloco é o atendimento de puericultura também seja feito pela equipe de saúde bucal, que a gente vai chamar aqui de estratégia da família, que não deve ter essa divisão. Então, os, o, a, os componentes da equipe de saúde bucal devem fazer parte dessa estratégia de trabalho. Então o que, que a gente já viu em várias unidades, as pessoas que trabalham. Então a pessoa vem para consulta, a mãe vem trazer a criança na consulta de enfermagem ou na consulta médica e naquele mesmo dia um dentista da unidade ou o THD da unidade está trabalhando nesse mesmo momento quando antes da criança ir embora ela passa pelas as orientações básicas da equipe de saúde bucal. Um trabalho em conjunto. Acho extremamente rico isso tanto na pericultura quanto no pré-natal, em específico, que a gente está conversando aqui. Então, estreitar esses laços são extremamente importantes. Avaliar sinais de negligência e maus tratos em todas as consultas, isso deve ser visto daquela criança que vem com hematoma, vem com alguma coisa, aquela criança que cai sempre. Será que ela cai mesmo? Né? Alguns sinais que são os sinais é, mais graves né, da criança que vai ter, às vezes. Problemas aí, aquela criança que é sacudida extremamente, porque a mãe fica irritada, o pai fica irritado porque a criança está chorando, e aí começa a sacudir. Isso é um tipo de violência que é uh, sacudir essa criança de uma, uma com muita força, isso causa um monte de danos, então você começa a ficar é, vendo né, que essa mãe não tem paciência tal, e que isso a criança está com. isso vai causar aqui problemas no crescimento e no desenvolvimento dessa criança. Não deixe de explicar para a mãe a lógica do acompanhamento. Ela precisa entender o que é acompanhamento, o que é sintoma. O que, que é acompanhamento sem que é para a gente avaliar crescimento e desenvolvimento? O que, que é quando a criança está espirrando, quando a criança está com secreção nasal, quando a criança está com dor de ouvido, quando está com isso, com aquilo? Então, ela precisa entender as urgências de cada coisa. Então, uma coisa é o que é agendado, o que é o mínimo para nós considerarmos acompanhadas as nossas crianças e o que, que é o acompanhamento de sintomas daquela situação que tem que ser resolvida naquele momento. Deixar o nosso serviço sempre à disposição. Então, a mãe precisa entender que o canal dela é o serviço. Ela tem esse canal aberto. Ela pode voltar se ela ficou em dúvida de uma vacina, ela não entendeu como é que faz o, a solução fisiológica nasal em casa, ela não entendeu isso, ela não entendeu aquilo, ela tem que voltar. E realizar a sistematização das anotações. A consulta precisa ser trabalhada, prevenção de acidentes, isso, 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 reforçado aleitamento materno, vacinas, não sei o quê, não sei o quê. Atentar, viu uma coisa que você viu qualquer alteração, atentar, isso, isso, isso. Por quê? Porque aí amanhã sou eu que pego a consulta. Aí eu vejo lá, ah, o meu colega viu isso, isso, isso. Então, tá dando seguimento, eu já monto a minha estratégia com alguns focos baseado no que o colega anterior fez. Então, se a gente não sistematiza, a gente não tem continuidade de informação. Não tendo continuidade, como é que a gente vai chamar de longitudinalidade do cuidado? Então, cada vez a gente começa do zero? Vou estar tá sempre orientando o que é de um mês? Vou estar tá sempre orientando o que é daquela idade? Não, isso, a coisa anda. Então, as orientações que são, por exemplo, do coto umbilical, no primeiro, segunda, terceira consulta, depois isso já foi. Isso aí você já vai trocar por outra informação. Ah, então, nós temos que avançar conforme a criança se desenvolve. Eu fiz um resumo aqui, né, para a gente não esquecer. Então, sempre as informações da criança, acessar o cartão da criança e o prontuário. As necessidades afetivas da criança, da família e dessa ligação com a equipe de saúde, a gente precisa avaliar. Procurar estabelecer um vínculo, escutar, orientar, esclarecer dúvidas. Então, é assim: é, nós sugerimos aqui, desde que a gente trabalha com a política de humanização. A gente sugere, por exemplo, perguntas abertas. Oi, mãe, como é que está o seu filho? Não, assim, o seu filho está bem? Qual é a resposta que você espera quando você pergunta assim? Que a mãe diga sim. Ah, ele está comendo direitinho? Ah, sim. Aí fica tudo sim. Por quê? Porque ela quer receber o aceito positivo seu. Então você já pergunta: como está a alimentação dele? Como é que está a amamentação? Tem alguma dificuldade? Como é que você lida com a amamentação? Como é que você está dando de mamar? Vamos ver. Quer, pode, pode fazer agora aqui. Pode pôr ele para mamar. Pronto, não precisa nem falar. Você já está vendo ali as dificuldades que tem. Estabelecer o vínculo, escutar. Então, às vezes, a mãe está querendo formular uma pergunta e você já intervém. Não, deixa ela terminar, deixa ela falar o que está difícil. Abre o espaço de dificuldade. Abre o espaço de pergunta. Realizar o exame físico é importante. Então, esse exame físico junto com a mãe é extremamente importante. Então, lembra que algumas coisas a gente vai ter uma consulta. Na outra consulta de acompanhamento, a gente tem o outro colega fazendo, então é importante os achados registrar. É, orientar a alimentação saudável, ou seja, sempre falar do aleitamento materno nesse momento. A ideia é que ele seja exclusivo, ele pode ser complementar, enfim. Mas nesse momento, a ideia é. O nosso objetivo é que toda criança seja amamentada exclusivamente até os seis meses de vida. Esse é o objetivo do profissional da saúde. Esse é o objetivo que o Ministério coloca, coloca lá, por conta das evidências que tem em relação aos benefícios do aleitamento. Avaliar e orientar sobre o crescimento e desenvolvimento. Então, você vai fazer o exame físico, vai fazer os dados antropométricos e vai anotar no cartão e, e fazer a leitura daquela informação. A interpretação daquela informação, orientar sempre para o controle e prevenção de acidentes e violência, então você vai sempre colocar, você, vai, né, você já tem o um mapeamento daquela situação, identificar sinais de maus tratos ou violência intrafamiliar, isso passa a ser mandatório nas consultas, orientar a saúde bucal, avaliar, avaliar a situação de risco e o inquérito vacinal que você vai pedir no cartãozinho. As melhores evidências, hoje separei aqui para a gente comentar, estão trazendo. O aleitamento exclusivo, que ele seja até seis meses, é a mais forte. Incentivar o aleitamento materno. Então, olha, olha que são duas coisas. O aleitamento materno é provado que o aleitamento exclusivo até seis meses traz benefícios, nível 1, ou seja, com melhores estudos. Agora, incentivar o aleitamento é de quem? É nosso. Então, isso deve ser realizado pelo profissional de saúde, incentivar o aleitamento materno, nível 1. Os melhores estudos estão com essa evidência. Jamais deixar a criança sozinha durante o banho, mesmo em banheiro infantil com pouca quantidade de água. Uma evidência forte também, então é uma, uma informação que precisa ser falada. Em relação a transporte, as, ah, em relação a dormir, isso é uma pergunta também que sempre vem. Então, as crianças devem ser colocadas para dormir na posição supina, toda a região das costas na cama, para diminuir o risco de morte súbita. Isso já tem evidência consenso de especialista. Embora em alguns, alguns trabalhos ainda a posição de lado seja aceita, tá? Aqui de novo, a questão do vínculo, olha que importante, coloquei umas fotos para animar vocês aqui. Quando levado em automóvel, a questão do transporte, a gente já viu uma conquista na legislação sobre as cadeirinhas e tal, mas olha só por que que saiu isso na legislação. Então também nível 1 quando levado em automóvel, o RN deve ser mantido em assento infantil, apropriado para a sua idade, que deve ser mantido preso ao cinto, atrelado ao cinto de segurança, na posição de costas para frente do veículo, então o bebê vai estar sempre olhando de costas lá para quem está na frente, e no banco traseiro. Isso é nível 1, ou seja, tem estudos dizendo que é mais seguro que esse bebê se mantenha assim. Agora, a gente colocou do automóvel aí, então a gente sabe que na população nem todo mundo tem. Então, o que, que acontece na, nos transportes alternativos? Eles são desencorajados. Carregar uma criança na moto, na bicicleta, em veículo de tração animal, né? por exemplo, no, a cavalo, enfim, essas coisas. Isso é desencorajado, totalmente desencorajado. Então, que a mãe venha a pé carregando o seu bebê. Uma outra informação importante aqui, que eu achei extremamente relevante é, e aparece nos protocolos, a gente colocou nesse lá de Porto Alegre, manter o número. Do site que é o centro de informações toxicológicas à vista de todos em casa. Por quê? Então, se acontecer alguma intoxicação com o bebê, com alguma coisa, algum produto, alguma coisa que aconteceu lá, isso prova, porque o CIT, ele é 24 horas. E há, há, os estudos trouxeram, então, que é importante quando a pessoa sabe dessa informação. Isso pode fazer a diferença para a criança. Então, interessante, né? O atendimento é por telefone, enfim. Claro que depende do acesso, vai depender de uma série de coisas, mas os estudos trouxeram de que é importante saber dessa informação. Então isso é bom. A outra coisa, não carregar o bebê enquanto você traz junto, né? mas isso, isso é estudado e também a gente acha que é uma questão de bom senso, mas já está sendo provado. A mãe que carrega, de um lado, o bebê e, do outro lado, ela está fazendo, por exemplo, o café com água quente. Ela está com o bebê no colo, de um lado. Quer dizer, é, é, essas coisas precisam ser é, muito conversadas em relação à prevenção de acidentes na, na infância. E eu queria trazer para vocês uma conversa aqui, que é um projeto Consulta Mamãe e Bebê. Então, em 2002, nós fizemos em Porto Alegre um, um projeto que ganhou a iniciativa de de promoção ao aleitamento materno e que funcionava assim. Então, nós tínhamos todo mundo que fazia pré-natal no nosso PSF, na, na nossa unidade. A primeira consulta, então, quando a pessoa vinha do, do, da maternidade, o agente comunitário passava lá na casa da pessoa e já levava o agendamento da consulta. Olha, mamãe, você vai fazer a consulta no dia tal. Nós tínhamos a consulta que se chamava consulta mamãe e bebê, era uma consulta de enfermagem, era do enfermeiro, em que ele fazia, então, a revisão da puérpera e atendia o bebê. Então, era encorajado que viesse um terceiro elemento, porque como a gente ia examinar a mãe, a gente precisava de alguém que segurasse o bebê. Então, era encorajado que viesse o parceiro, a parceira, ou a mãe, ou o melhor amigo, o padrinho, a madrinha, quem fosse da criança, para a gente poder aproveitar a conversa e também fazer uma, um estímulo de vínculo. E essa consulta, então, ela durava 45 minutos, ela tinha o objetivo primeiro de fazer a revisão de parto da mãe, falar basicamente sobre o cuidado das mamas, a loqueação e, e a, o retorno às atividades sexuais e tal, como é que seria, então, e, e, as, e tirar as dúvidas da mãe. Então, a mãe já saía com a, com a contracepção orientada, de mini-pílula que pode ser administrado na amamentação, cuidados com as mamas, enfim. Uh, então, a gente já dava um, um geralzão e também via sinais de infecção, se tinha ou não, a questão da via de parto, enfim. E essa era mais ou menos a abordagem da mãe e avaliava a questão emocional e de vínculo da mãe. Então, era bastante interessante isso, tá? Uh, depois, o que, que a gente tinha? A gente via a criança, então fazia esse exame assistido, que nós chamávamos de exame físico assistido, acompanhado junto com a mãe e com esse convidado especial que ela trazia na consulta. A gente abria esse bebê e ia mostrando as partes, mostrando a fisiologia, mostrando como é que aquela, aquela máquina funcionava, aquele bebezão funcionava, tá? E. Depois que a gente terminava esse exame físico, a mamãe esse bebê, para que ele ficava agitado, ele era colocado ao peito e a gente fazia então a mamada assistida. Com isso a gente fechava a consulta. Era a primeira consulta, a gente explicava como é que tudo funcionava. Nesse dia que a mãe vinha para a unidade, ela já fazia então o teste do pezinho e as primeiras vacinas, então era um pacote combo que a gente brincava. Então, esse bebê ele já era esperado, a gente já sabia que ele vinha para a unidade, a gente é, já se organizava, em que momento a gente vai fazer a consulta e depois ele faz o teste do pezinho, a gente já sabia essa organização. Saindo dali, enquanto ele, ele fazia o teste do pezinho, fazia as vacinas, o pessoal da Odonto já chegava na sala de vacinas, quando a mãe fechava o bebezinho, a Odonto já estava lá para fazer a orientação. Então, era um grande pacote que a gente tinha, chamava de consulta mamãe e bebê, foi o projeto em que a equipe toda construiu, todo mundo deu o seu, o seu pedacinho de contribuição. Foi um, é um projeto que ainda segue, então a gente está em 2012, as unidades seguem fazendo. Nós acabamos relatando isso para outras unidades e algumas iam lá para conhecer como é que a gente trabalhava. Né? Eu já não estou né? aqui, já não estou mais nessa equipe, mas a, as minhas colegas que continuam. Os colegas de equipe seguem fazendo. Então, são estratégias que, que eu gostaria de trocar, né? experiências para a gente conversar e que de repente é uma forma de sistematizar. Então, a gente também corria atrás de brindes e coisa para que nessa consulta a mãe sempre saísse com algum agrado lá da unidade e a gente conseguia fazer isso com bastante tranquilidade. Então, era uma consulta bastante desejada, as pessoas não faltavam, era era como se fosse um presente para o final era a baixa que a gente dava do pré-natal dessa mulher então era uma consulta bastante desejada a gente não tinha faltosos não porque as pessoas queriam vir não só por causa do brinde mas porque queriam trazer o convidado sabiam que era uma consulta uma falava para outra ai ela vai na consulta ela vai no projeto mamãe bebê já vai mostrar o bebê e a gente costumava com o consentimento da mãe a gente fotografava a mãe o bebê uma foto coletiva da mãe, do bebê e, e o convidado especial, e a gente tinha um mural da unidade onde a gente construiu, então com, com, com criatividade lá, onde a gente colocava então essas fotos do ano, né? De todo mundo que passava na consulta e ficava muito humanizado, ficava muito bacana, então fica essa fica essa, essa dica né de, de, de uma iniciativa que a gente fez e que estou contando porque eu participei dessa, mas como muitas outras que eu tenho certeza que vocês já podem compartilhar nas unidades, tá certo? É, eu coloquei aqui as referências que a gente utilizou, o, um link de material da rede Amamenta para que vocês conheçam um pouquinho os multiplicadores aqui que Mato Grosso do Sul tem. De repente, você tem um colega aí de unidade que é multiplicador. E aqui eu quis mostrar, eu fiz um print da tela no site do DAB, Departamento de Atenção Básica. Então, você vem aqui do lado e vai Cadernos de Atenção Básica, você clica aqui, e aí você vai ter toda essa informação. Nós utilizamos hoje o caderno 23, aqui, Saúde da Criança, tá? E queria chamar a atenção para todo mundo que chegou um caderninho novinho em folha, o caderno 32, que são cadernos dessa linha de atenção básica o atenção ao pré-natal de baixo risco tá lá ó caderno 32 fresquinho para você se atualizar tá assim como sempre o ministério fazendo uma grande função de formação aí uh, complementar para gente é, gostaria de agradecer a participação de todos é, alguém quer fazer alguma colocação vamos abrir um espaço de troca aqui né, deixar essas ideias fervilharem e produzirem efeitos na cabeça de todos. Agradecer a participação, espero que vocês tenham gostado dessa nossa conversa. Dizer que, para as dúvidas específicas de casos que vocês tenham na unidade, contem com o nosso espaço de teleconsultoria. Vocês podem mandar a pergunta, mandar em forma de pergunta de caso, de troca de experiências, enfim. E a gente, é, prontamente, está aqui para servi-los da melhor maneira possível. Tá certo? Quero agradecer. Se alguém tiver alguma consideração a fazer, uh, gostaria de antemão de já agradecer vocês, tá certo? Então, o espaço é de vocês agora. Se vocês quiserem fazer alguma consideração, se tiverem cansados ou com medo da chuva aqui, tá armando o maior pé d'água aqui, o maior temporal, estou olhando da janela aqui, mas não tem problema, a gente está firme aqui, tá? Obrigada, antônio pelo carinho aqui ah, a manobra de Ortolani, é, taline é aquela manobra em que você vai é, colocar a criança deitadinha vai fletir as perninhas e aí você vem abrindo na lateral e quando ela tem alguma displasia de quadril a você vai escutar um clique Tá? mas eu gostaria que você buscasse no material a foto para que você pudesse fazer é, a manobra com bastante tranquilidade, tá? para que você fizesse ela da forma a mais, eu não tenho um bonequinho aqui para fazer, mas que você pudesse ver a melhor, a melhor maneira. Tá? Ah, tá, Thaline, tá você está vendo um vídeo nesse momento, que é, fala um pouquinho do vídeo, você achou o vídeo com a, com a Ortolani? Hoje na, na, no, na internet a gente tem uma série de coisas aqui eh, de possibilidades. Alguém está perguntando o telefone do site, né? Perfeito. Eu falei do site e não peguei o telefone, né? Vamos procurar e depois a gente deixa no. Antônio, tem como a gente deixar depois no, no ambiente do TeleSaúde o telefone do site? São nossos parceiros aqui do, do, do Hospital Universitário. Aí a gente pode deixar lá para vocês sem problema nenhum, tá? Vou colocar até aqui. É, o telefone do CIT, tá? Obrigada, viu, por você ter lembrado. Vou deixar no ambiente, então, tá? No, no, no nosso site do Telesaúde aqui. Aí depois a gente vê. Ah, legal, obrigada, Antônio. Vamos fazer um informe aqui do telefone do CIT, tá? Perfeito, obrigada pela colocação. Legal. Mais alguma coisa, gente? Ah, olha lá, então a Taline disse que achou no YouTube um vídeo da manobra de hortelane, perfeito, tá? Essa a gente, a gente tem ensinado até, porque eu também não tinha aqui nada para a gente fazer um, um, uma simulação, mas a gente ensina desde a da graduação no exame físico, tá? a gente tem trabalhado bastante com a manobra de Ortolani. ela é antiga, mas ela continua valendo, tá? Então, bastante importante para a gente identificar desplazia de quadril, qualquer coisa nesse sentido. Aí só vai precisar de, da gente conhecer a manobra e usar as mãozinhas. Tranquilo. Então, não tem equipamento, não tem nada para comprar. É tranquilo. Tá certo? Legal. Gente, eu estou vendo que está meio paradinho aqui. Então, a gente vai encerrar uh, a nossa conversa por hoje. E fico à disposição na teleconsultoria. Então, vocês podem mandar eh, as dificuldades, ideias, casos, enfim, o que vocês quiserem sobre essa conversa que a gente teve, para a gente suscitar mais informações, vocês podem eh, mandar. E o telefone do CIT fica o nosso compromisso aqui da gente colocar no, no ambiente, no site do Telesaúde, esse informativo. Tá bom? Obrigada, gente, pela atenção, obrigada por tudo. E a gente se vê, então, num próximo tema e na teleconsultoria. Um abraço no coração de vocês. Obrigada. Estamos finalizando aqui o seminário da Michelle. Gente, lembrando a todos que os seminários virtuais são dispostos, são disponibilizados em nosso site depois de uma semana, mais ou menos. Então, aqueles que tiverem curiosidade de acessar os nossos seminários, boa tarde a todos. Lembrando que amanhã nós temos o nosso seminário virtual de saúde bucal da criança e do bebê. Então, por hoje é só. Estamos encerrando. Obrigado, Michelle, novamente. Aquele abraço para todo mundo, encerrando nossa sessão.